aí, tem ideia do que significa nascituro? Não tenho a menor ideia. Como é que é? Nascituro? Não sei o que é isso, não. Ai, acho que alguma coisa a ver com nascimento, feto, não lembro exatamente. Nasceu agora, nasceu há pouco tempo. Parece que é um feto que nasce antes do tempo. Não tenho a mínima ideia, o que é o que é o quê? Vou voltar pra você agora. Quem explica pra gente é o professor Toguinha. Nascituro é uma pessoa que ainda vai nascer. E como só começamos a fazer parte da sociedade civil depois que nascemos, ele ainda não tem direitos. Mas mesmo assim, a lei protege os interesses do feto. E por isso, ele pode receber doação e ser herdeiro.